Boa tarde a todos. Vamos começar com o resumo da aula. Na próxima semana há mais surpresas. Esta semana o resumo da aula anterior é feita pelo Mossoró e o Aristeu. Uma pista se perdeu no voto e foi para o campo judicial. Secularismo golpeado pela ordem capital. Situação crítica, judicializaram a política. 5% do mundo é todo para as teorias liberais. Só a Europa importa, os outros 95% não tem nada demais. Estados modernos destruindo os estados coloniais. Direitos são para quem domina os capitais. Não se respeitam direitos locais. Nas cidades vivem exclusões abusais. Mas fora delas, o sofrimento entra mais. Leis insensíveis, crianças humanos invisíveis. Para perder seu direito não precisa ser culpado. Só suspeito, que já vai ser apagado, povo deletado, intenção de diminuir o Estado, para que a lei seja só uma, a lei do mercado. O homem percebe só por el direito natural, o espírito enfermou dando a luz à razão liberal. El Estado moderno, una maquinación artificial, maquilla amiga tu rostro para poder encajar con el estándar de belleza que exigen los signos patriarcales. Que el colonialismo impregna hasta nuestra subjetividad es. Que no puedo creer el nivel de individualización de nuestra sociedad es. El capital la razón de todos nuestros males. Llevando a cabo la gran mudanza del mundo y pum, caes en un bache. There is no such thing as society, shame on Margaret Thatcher. Estou indígena sobre os camponeses, domínio de colonizadores burgueses. Nega-se as novas inovações, ficou fora do plano, tipo os tribunais cabroelianos. Agora são vistos como atraso, motivo de descaso. Toda alternativa é vista como tribalista ou de seres naturais. Igual ao selva, raciocínios incapaz. Falta medicina, vacina pra menina, chacina nas minas, carnificina. Do povo que luta contra o agronegócio, TV não mostra. Eles são todos sócios. Marca de sonho argentina. Ou os neves nas minas, o plano, never, vão dizer. Desde Jango a minha atrapalha, desenvolvimento do povo. 2064, agora vejo de novo. Campo minado para destruir a agricultura familiar. Negros, indígenas e mulheres que nunca estão lá. Outro mundo é possível, nos dizem o slogan do Fórum Social Mundial. É uma forma seguida de quem anuncia o naufrágio, mas não sabe nadar. Judicialización interburguesa, conflictos entre las élites, crímenes de humanidad gruesa, propiedad privada del tamaño de países satélites. Legalizar la línea visa desde el trabajo legal, el combate a la corrupción según es frontal, aunque al final la despolitización subyace detrás. Ahí nomás. El neoliberalismo demoniza al Estado para luego reapropiárselo. ¡Alto, alto! ¡No dispare contra el optimista trágico! Por todo lado, imposição de cultura. Será que já acabou a exploração e a escravatura? Vamos refletir na aula do trágico otimista chamado Boaventura. Corrupção em evidência. Justiça adora clamar por independência. Juguização para aumentar a sua eficiência. Interfere em tudo. Ditadura da jurisprudência. Onde vai parar essa abrangência? É o inferno de boas intenções, né? Tudo está na lei. Inferno que impede novas missões. Querem um empresário do poder, julga mais competência. É explorar, né? Vamos iluminar as ausências, descobrir em cada localidade novas ciências. Nas colônias, a ordem foi imposta na violência. Aumentamos a união dos movimentos de resistência. Lutamos, sabendo que não temos garantia total, mas temos que lutar por nova ordem judicial e contra o capital, o sistema patriarcal, colonial, que se dane esse tal de liberdade iluminista, né? Direito só para o proprietário, o outro invisibilizado. Ah, mas o trabalhador tem comida. A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. Precisamos de alternativas, mentes vivas. Desumaniza, vamos para frente. Mente subversiva, temos que confiar no poder judicial, né? Mas se nazi, apartheid e Jim Crow, já foi tudo legal. Perverso pensamento liberal, completo de meias verdades. Nunca culpa o colonial. Condena o nazi, sim, mas não o capitalismo patriarcal. Se todo o Estado é soberano, por que só domina o USA? Ah, não sei, né? Invade quem lhe interessa e nunca confessa o interesse real. ONU só lhe serve quando não lhe contraria, né?
e ainda falam que é em defesa da democracia. Minorias que não podem mudar a lei serão sempre minorias? Sofrem, sofrem, sofrem. Até o Trump já virou rei. Estados soberanos, vejo soberania de máfias. Poderes em desequilíbrio, quem contesta pode ir para o martírio. Tipo Rafael Braga, Carlos Cardoso, Cassuli, Camurinque ou Marielle. Marielle vive? Presente. Condenações pela opção sexual ou cor da pele. Violência de extrema direita? Sujeito é só mutado. Atos de extrema esquerda? Fortemente condenado. No processo, resposta de processo, talvez de terceiros sociais, intervenções de conservadores, conservadores, diversos programas e mudanças culturais, pacíficos são passados de radicais, sofrem com processos policiais, condenação de protestos sociais, se tribunal valoriza ativistas, registra processos nos tribunais, promove o tempo dos retrocessos para os futuros capitais, travam acessos populares, mas com fechado de esquerda, tipo Lula ou Lenda, neutralidade jurídica é mídia e facilidade do voto jamais acredito, é mais um golpe quando o trabalhador jurou, julgamento sem prova, mais uma vez o golpe. Como acreditar em mudança com comunidades federantes? Foram magistrados que do capital são servis. Precisa mudar o choque. Criar direito é emancipatório. Derechos humanos con lecturas dominantes, muy difícil encontrar en aquello algún talante. Ataques fulminantes en Siria y Afganistán, colonialismo en América, África y el Indostán. Se llenan la boca de combate a la corrupción, la vergüenza es poca al hablar de buena gestión, pues se ignora el cáncer del capitalismo letal, se resigna el avance del modelo neoliberal. Derechos de los oprimidos imposibles en el orden capital, abogados populares contrariando a la política judicial, perseguidos, amenazados, el opresor está en todos lados, seis familias en el control financiero de un país. ¿Quiénes son? ¿Dónde viven? Todo bien, what to fish. Mientras tanto, el sufrimiento es rampante en el territorio latino, desde Brasil hasta México, pasando por el suelo andino. En el siglo XXI, como nunca, he sido testigo, extracción, despojo y crimen, traen bombo y platillo. Quilombos arrasados, santuarios arsenados, pueblos enteros expulsados, no hay derechos porque liberal fue el Estado. Quando o Oriente se abre, muita verdade se escuta. Vamos perceber que as mudanças se dão na luta. É epistemologia do Sul e não verdade absoluta. Okay. Queria anunciar que na próxima semana, seja na nossa última aula, que é sobre artes e epistemologias do Sul, como sabem, nós daqui, espero que todos e todas, aqueles que puderem, vamos aqui para o lançamento do meu último livro, o livro que vai sair na próxima semana, que se chama Pneumatóforo. É um livro de escritos políticos, desde 1981 até 2018. Portanto, é um conjunto grande de textos, é publicado pela minha editora aqui em Portugal, a Medina, e vamos lançá-lo às 7:30 da tarde na Livraria do Estádio, que é a Livraria da Almedina no Estádio Municipal. Muito bem. O tema de hoje é obviamente um tema de grande atualidade, como eu penso que têm sido os temas que nós temos vindo a tratar. E em todos eles, o que eu tento procurar, o que eu tento fazer é, de alguma maneira, ampliar um pouco a temática das epistemologias do Sul, tentando testar esta nossa perspectiva em diferentes áreas de saber, em diferentes áreas sociais, políticas, culturais, para tentar ver em que medida é que nós podemos, de alguma maneira, trazer alguma perspectiva que ajude a analisar com outros olhos, com outros saberes, com outras perspectivas, o que se passa hoje nas nossas cidades. E como a maioria, estatisticamente, hoje, nas estatísticas da ONU, a maioria da população mundial vive em cidades, bem, nós estamos a falar já da maioria da população da cidade. Mas logo do ponto de vista da nossa perspectiva das epistemologias do Sul, a primeira questão emerge. Isto é uma mentira. As pessoas vivem em cidades, mas não vivem em espaços urbanos. Eles trabalham nas cidades, eles vêm à cidade, mas eles não vivem a convivencialidade urbana. Os seus espaços são espaços desorganizados, sem serviços públicos, sem paz, muitas vezes, sem infraestruturas urbanas mínimas,
sem possibilidades de convivência e convivencialidade. Então, o que significa viver na cidade hoje para esta maioria? Estão na cidade, mas de alguma maneira fora da cidade. Não vivem uma vida urbana, mas uma vida desurbana. E, portanto, temos que, de alguma maneira, começar a saber porque é que estas estatísticas dizem alguma coisa. Obviamente que dizem, movimentos de população, mas também escondem muita coisa. E, portanto, nós vamos ver o que é que eles escondem. E escondem, fundamentalmente, como já é de prever, a partir da nossa perspectiva, os processos de exclusão social que ocorrem nas cidades e que, naturalmente, se tornam cada vez mais graves e cada vez mais a merecer a nossa atenção. Portanto, nós vamos, na primeira parte da aula, eu vou tentar mostrar um pouco como é que a cidade, de alguma maneira, não sou um sociólogo urbanista, não sociologia urbana, não é isso que estamos aqui a tratar, vamos tentar olhar para a cidade como um objeto sujeito que nos interpela, um sujeito que também é o lugar onde a gente trabalha, com quem trabalha e sobre a qual também pode fazer a nossa política de resistência, as nossas políticas, as nossas práticas sociais, que muitas vezes ocorrem nas cidades. E, portanto, é muito importante que a gente comece a ver, primeiro, um diagnóstico, como sempre, nas análises que vos faço, e depois, quais são as alternativas. Por isso é que esta aula tem esse título das cidades na encruzilhada entre uma paz democrática e uma acumulação de violências que, neste momento, surgem um pouco por todo o mundo. Onde é que estão as alternativas de paz, como se constroem e porque é que é tão difícil construí-las hoje nas nossas cidades? As cidades sempre tiveram duas faces, digamos assim, e o pensar a cidade é um pensar muito antigo, não é de agora, obviamente. Quando uma estrita minoria das pessoas vivia em cidades, essas pessoas eram um tanto pessoas poderosas e, portanto, de alguma maneira, as cidades passaram a ser, muitas vezes, o centro de toda a reflexão filosófica e a reflexão política. Não, não é por acaso que a ciência política é da polis. A polis é a cidade. A cidade é tanto o Estado como a própria cidade, digamos, onde as pessoas vivem. E desde a antiguidade, a cidade foi sempre um objeto extraordinário de atenção dos filósofos. A começar por Platão, obviamente, depois Aristóteles, e muito antes deles, obviamente, outros também se dedicaram a esta grande centralidade da cidade. O pensamento islâmico, a partir do século IX, em Bagdad, tem uma reflexão muito forte sobre a ideia da cidade, porque a cidade dos eleitos, a cidade dos fiéis, como é que se divide a cidade entre a cidade dos fiéis e dos infiéis, e, portanto, é um pensamento que, mesmo quando a população mundial vivia ainda maioritariamente no campo, a cidade teve sempre, foi sempre objeto de uma atenção específica, quer no plano filosófico, quer no plano político, era aí que se centravam os elites também, e, portanto, é por isso que ela tem toda esta pedigree. E, realmente, talvez um dos autores que mais me fascina na análise da cidade é aquele autor que todos vós, que tendo seguido as minhas aulas magistrais, e sobretudo não as detaram, mas as dos anos anteriores, como sabem, muitas vezes para entender as minhas aulas é preciso entender as aulas anteriores, dos anos anteriores, uma vez que os temas vão variando, quem talvez tenha feito uma reflexão mais criativa no meu entender sobre a cidade é um autor do século, final do século XIII, princípio do século XIV, que é Ibn Khaldun. Ibn Khaldun, que, como vocês sabem, é para mim um dos fundadores das ciências sociais, que nasceu em 1332 na Tunísia, viveu parte dela, da sua vida aqui na Andaluzia, no El Andaluz, nessa altura um território islâmico, e depois acabou por morrer no Egito. Um jurista, um filósofo, um sociólogo, no livro de aulas que ainda este ano nós vamos publicar, há uma aula especificamente dedicada a este fundador das ciências sociais, que eu coloco legitimamente e, portanto, sem nenhuma metáfora, sem nenhuma retórica, ao lado de Marx, ao lado de Max Weber, ao lado de Durkheim, na construção das ciências sociais modernas, através do seu livro Mukadimo, prolegómena de uma história universal.
Ibn Khaldun está muito preocupado com as cidades, é curioso. Nós estamos no século, princípio do século XV, quando ele trabalha, no final do século XIV, do século XIV e do século XV. Ele vai morrer no princípio do século XV. E a sua preocupação é falar porque é que nos surgem as cidades e porque é que as cidades entram em decadência. Porque elas nascem, porque é que morrem. Esta ideia cíclica das cidades é para Ibn Khaldun muito importante, porque é igual às dinastias, digamos assim. É igual às estruturas de poder. E Ibn Khaldun pergunta-se como é que as pessoas que vivem, e o seu campo de observação naquele momento é o Norte de África, toda a região do Norte de África, do Maghreb, nós chamamos, como é que estas pessoas que vivem, muitas vezes as populações beduínas, que são nómadas, são pastores, vivem no deserto, como é que de repente se juntam em cidades? Como é que está o fenómeno da agregação? Há, portanto, a Ibn Khaldun uma reflexão muito forte sobre este movimento do deserto para a cidade. E o que é que isso significa? Porque na cidade vão ser possíveis coisas que no deserto não podem existir. Os camponeses, os pastores, os nómadas não têm. Por exemplo, a tranquilidade. Por exemplo, o luxo. Por exemplo, o descanso. O lazer, por assim dizer. Por exemplo, a própria cultura sofisticada, da cultura escrita, dos livros, da análise dos livros, isso tudo parece que tem lugar na cidade, não no campo. E, portanto, porquê é que se dá este movimento? Bem, de imediato, uma observação sociológica de alto nível, feita por Ibn Khaldun, é que as cidades só se formam quando os grupos sociais conseguem produzir mais do que consomem. Depois da dito, isto é um longo, pois claro, nós na cidade não andamos a cultivar as batatas, as carnes que nós comemos, o peixe. Alguém as produziu, e não as produziu muitas vezes na cidade, produziu no campo. Portanto, é preciso haver um excedente de produção sobre o consumo, para que as pessoas se juntam nas cidades. E porquê que o fazem? Porque é uma concentração de espaço que é também uma concentração de poder. E, portanto, as dinastias, é disso que faz, a grande unidade de todo o tipo de unidade política daquela altura que Ibn Khaldun tem como sendo a mais importante, é a tribo. A tribo que é a unidade que cria as suas próprias dinastias e é essa que vai perdurando até hoje. Como eu ainda dizia, nessa era, entretanto, Ibn Khaldun, é evidente que quem invadiu e destruiu a Líbia não sabia que a Líbia era um Estado que assentava num conjunto de tribos que eram, enfim, mantidas de alguma maneira, em alguma harmonia, através da figura de Gaddafi, mas que de facto a estrutura política de base daqueles territórios eram as tribos. Era assim agora, no século XXI, e era, ou no século XX, século XXI, e era, obviamente, no tempo de Ibn Khaldun. E portanto é esta ideia de que estas dinastias, para a sua própria reprodução de poder, constroem as suas cidades e as cidades têm o destino delas. Portanto, as cidades também, obviamente, reconhecem e conhecem o apogeu das dinastias e depois, obviamente, também a decadência das dinastias e são muitas vezes arrasadas quando as próprias dinastias entram em crise. Virão outros e serão outros que constroem ou reconstruir a mesma cidade ou reconstruir outra cidade. Portanto, esta ideia de que a cidade está ligada ao poder e às desigualdades do poder é muito importante em todo o trabalho do Ibn Khaldun. Mas há uma outra observação que é importante e que é um pensamento, aliás, muito dialético a Ibn Khaldun, que é isto, é que realmente tudo isto, a cultura, o conforto, a tranquilidade, o luxo, que é próprio da cidade, é também a semente da corrupção. É a semente da transformação e da perversidade dos costumes, da degradação das culturas e das virtudes camponesas ou beduínas do deserto. Onde aí a solidariedade, a relacionalidade têm realmente um sentido muito próprio devido aos perigos que eles correm diariamente e têm que se apoiar uns nos outros. E daí que haja uma forma de vida e uma virtude, a camponesa ou beduína, a que se vai perdendo a pouco e pouco na cidade. A cidade, veja, estamos a falar no século XIV, século XV, a cidade
vai com o tempo desenvolver personalidades individualistas, ociosas, que não produzindo e apenas consumindo, aqueles que o podem fazer, ou vivendo à custa dos que produzem fora da cidade, vão deteriorando os seus costumes, entrando na corrupção, na degradação dos costumes. E, portanto, há aqui uma dialética entre um lado brilhante da cidade, porque é ela que serve à concentração do poder e à consagração do poder da própria dinastia, mas a cidade tem em si as sementes também da sua degradação, da sua deterioração. E, portanto, é muito importante esta dialética, porque apesar de ser uma dialética que parece algo abstrato, não é assim. Como sempre tenho-vos dito, que fazer ciências sociais a gente pode teorizar e deve teorizar, mas a partir de uma análise de observação detalhada da realidade, usando, obviamente, metodologias próprias, que são aquelas que nós temos vindo a tentar desenvolver, as metodologias colaborativas, participativas, e era isso que fazia Imanuel Calduno. Imanuel Calduno, aliás, era um juiz, era também um chefe religioso, mas distinguia perfeitamente a ciência da revelação, o Corão, e a ciência da observação. É esta aquela que nós estamos a trabalhar. E todos vocês sabem, porque também eu já vos disse isso numa outra aula, como ele é realmente um antecessor não reconhecido de Durkheim. Porque o conceito de solidariedade de Durkheim vem do conceito de Elsabia, que é um conceito de solidariedade, de coesão, que é fundamental no trabalho de Imanuel Calduno. E sabemos hoje que realmente Durkheim leu, mas não reconheceu as suas fontes, e leu Imanuel Calduno, porque já estava traduzido em francês quando Imanuel Durkheim produziu a sua obra. Mas isso foi o objeto de uma outra aula. Quem estiver interessado é ir à minha página, à página da Bolice e do Sérgio, e ver exatamente isso. E esta parte da ciência da observação é muito importante, porque ele vive um tempo muito controlado, um tempo como o nosso hoje, de alguma maneira. Por exemplo, quando ele vive na Andaluzia, portanto, no sul de Espanha, porque é onde está o Orandaluz, a última cidade a cair, como sabem, é Granada. Antes disso, Córdoba é um centro muito importante do pensamento islâmico. E ele vê que as cidades estão a ser atacadas por forças externas, neste caso, obviamente, são os reis cristãos que estão a atacar as cidades espanholas, as cidades do sul de Espanha, do Andaluz, e ele vê essa degradação. Por outro lado, acompanha, ele não acompanha, mas vê e vive intensamente a história da destruição de Bagdá. Bagdá é uma cidade que tem sido multiplamente destruída. A última foi a partir de 2003, a primeira é de 1250, é quando os mongóis entram em Bagdá e arrasam toda a cultura islâmica, que tinha sido riquíssima no século IX indiano, e de onde nós vamos herdar realmente toda a cultura grega, porque é a partir dos textos de Bagdá e dos seus filósofos que nós vamos depois poder ler mais tarde e conhecer toda a tradição grega. E ele assiste de uma maneira muito angustiada a como é que se arrasa uma cidade de uma riqueza tão extraordinária como é Bagdá, como ela é arrasada. E depois vieram, obviamente, os mongóis, e depois vieram outros povos e foram reconstruir a cidade. Portanto, esta ideia da ruína e da reconstrução, sempre em Ibn Khaldun. E depois há a cidade de Damasco, que é muito curioso, porque isso é no tempo dele em que os mongóis atacam a cidade de Damasco, hoje da Síria, arrasam também, ou cercam, não querem arrasar, e realmente Ibn Khaldun, vejam como é um intelectual, mas um intelectual público, que vai ajudar a resolver o conflito e fazer mediação. Ele é um jurista e, portanto, é utilizado pelas autoridades para poder vir mediar o conflito e tentar evitar o arrasar da cidade de Damasco. E como é que ele vai conversar com os invasores? É descida à corda das muralhas da cidade. Obviamente as cidades eram muralhadas. Portanto, há aqui isto é em 1401, é muito pouco antes de ele morrer, há portanto toda uma vivência das fortunas e desfortunas e infortúnios das cidades que condicionam muito a análise de Ibn Khaldun. Ibn Khaldun depois dedica páginas inteiras da Mukaddimah ao planeamento urbano. É uma coisa que eu hoje
não vejo nos nossos urbanistas, quizá, alguns existem, conhecem profundamente, mas não sei se alguma vez se deram ao trabalho, nem os nossos sociólogos urbanos, de ver todas as longuíssimas páginas que o Nicaldone dedica ao projeto da cidade, como é que a cidade deve estar distribuída, onde é que estavam as zonas de residência, onde devem estar as zonas de consumo, as zonas da distribuição de produtos, como é que se constroem as muralhas, isto é. É um, realmente um autor que leva muito a sério toda a ideia do planeamento da cidade. E, portanto, eu acho que é muito importante a gente ver esta história antiga das cidades para compreendermos exatamente os problemas que nós hoje enfrentamos nas cidades. Portanto, eu hoje, realmente, o que eu quero, obviamente, não é entrar dentro da disciplina da sociologia urbana, não é isso. Mas o que eu quero ver, fundamentalmente, é como é que nas cidades de hoje, e a problemática que ela hoje traz, e traz desde este tempo, desde a antiguidade, muito antes da antiguidade europeia, as cidades milenares da Índia, da China, como é que elas carregaram sempre culturas novas, problemas políticos novos, que depois, enfim, foram ficando nas suas culturas até hoje. E, de alguma maneira, elas sempre refletiram essas relações de poder. E o Nicaldone, o exemplo que vos dei, apenas para vos mostrar, é um caso que eu conheço bem, digamos assim, mas que há outros, muitos outros casos, de filósofos, de teóricos chineses e indianos, que trabalharam exatamente no planeamento das cidades, na análise do poder das cidades, no modo como as cidades se formam e também como é que elas se destroem. O que é importante aqui ver é que esta articulação do poder agora nos leva a uma questão óbvia. É se nós partimos do pressuposto nas epistemologias do Sul, que a iluminação moderna é uma iluminação tríplice, que consiste no capitalismo, no colonialismo e no patriarcado, o problema que se põe agora é de saber como é que estas três formas de dominação existem, coexistem e se transformam na própria cidade. Qual é o impacto que elas têm nas subjetividades, nas pessoas que vivem nas cidades? Qual é o impacto que elas têm ao criar as exclusões dentro das cidades? Ora, para as epistemologias do Sul, estas formas de dominação criam, assentam na ideia da linha abissal. E a linha abissal faz uma cisão brutal entre a sociabilidade metropolitana e a sociabilidade colonial, dentro da cidade. E aqui, é de imediato, a nossa atenção tem que se ver como é que a linha abissal está desenhada nas nossas cidades. Essa linha que distingue quem vive em sociabilidade metropolitana, isto é, quem tem igualdade de direitos, quem tem direitos, quem tem acesso aos serviços públicos, quem tem direito à cidade, e aqueles que vivem na cidade sem o direito à cidade. E, portanto, esta é a missão do trabalho que nós hoje vamos ter. Claro que este tema é um tema que foi abordado pela sociologia, agora já, europeia, desde logo do início, é um grande autor, que é o Gzimmel, que dedica um livro inteiro à questão da metrópole. Nesta altura é uma zona de vanguarda, aliás, da relação entre a ciência, a sociologia e a arte. Mas eu acho que nós vamos por outro caminho. Não vou tratar propriamente a questão das subjetividades urbanas, embora isso seja muito importante. Eu vou tentar centrar-me, fundamentalmente, nestas formas de dominação e como é que elas se posicionam, ou seja, como é que uma dominação se territorializa na cidade? Como é que ela acaba por se espacializar? A cidade é um espaço-tempo e, portanto, ela deve ter uma dimensão territorial e essa dimensão territorial deve ser identificada para nós podermos ver quais são as dinâmicas de poder existentes na cidade. Comecemos por o capitalismo. As cidades têm normalmente sido muitas vezes identificadas como, e até caracterizadas, digamos assim em geral, como obedecendo a um modo de dominação predominante naquele momento. São cidades medievais, cidades burguesas, cidades barrocas, cidades industriais, cidades pós-industriais. Que cidades são hoje as que nós temos? Eu acho que um dos autores que tem refletido mais, e um querido amigo e uma pessoa que também nos tem acompanhado muito no Fórum Social Mundial,
é o David Harvey, sobretudo as suas análises do modo como o neoliberalismo deu ter um impacto decisivo nas cidades. Eu penso que esse pensamento é importante, ele é hoje um pensamento altamente divulgado para nós podermos entender como é que a cidade se transforma segundo a lógica neoliberal. Então, o melhor caso é de nós vermos como a cidade, uma grande cidade emblemática em todo o mundo, a cidade de Nova York, em 1975 está à beira da bancarrota, da falência. E até é uma coisa tão alarmante que até os países europeus se comunicam com as autoridades norte-americanas no sentido de dizer, por favor, não deixem que Nova York entre em falência, porque Nova York é o centro da vida política, onde estão as Nações Unidas. Como é que é possível uma cidade entrar em falência? E, portanto, ela tem um interesse internacional muito grande. E é curioso que ver que nesse momento é um momento em que começa exatamente o neoliberalismo a impor-se como a forma dominante do capitalismo, isto é, um modelo de capitalismo que assenta na centralidade do mercado, em relação ao Estado, na importância da privatização da produção, da privatização dos serviços, na liberalização dos serviços, na privatização do próprio espaço público. E há uma decisão realmente muito interessante para a altura deste tempo, do capital financeiro, de tentar reconstruir a cidade, trazendo para dentro da cidade, para Manhattan, os grandes centros financeiros, na baixa de Manhattan, que é o Wall Street, aí concentrar cada vez mais toda a capacidade financeira, que já lá estava, mas que agora é muito mais ampliada como consciência da cidade. Mas agora é uma coisa diferente, porque no momento em que o neoliberalismo começa a tomar conta de Nova Iorque, Nova Iorque deixa de estar muito orientada, ou sequer orientada, para o bem-estar dos cidadãos, para ser orientada para um objetivo: criar uma boa cultura empresarial. A good business culture. Se vocês virem nos estudos urbanos, esse é hoje fundamental nas cidades. As cidades procuram criar essa cultura empresarial, industrial, ou de serviços, que permita hoje mais serviços do que industrial, que permita atrair investimento, que permita atrair investimento. Até que custo? É essa a questão que se levanta. E o que acontece aos cidadãos? A cidade, vejam que a palavra cidadão vem de cidade. Mas se a cidade deixa de servir os cidadãos para servir os capitais financeiros, é evidente que alguma coisa vai acontecer. E o que vai acontecer fundamentalmente é a segmentação das cidades. Nós vamos assistir a uma polarização muito grande, a uma segmentação muito grande entre aquilo que eu mais tarde irei a chamar o apartheid social das cidades. As cidades fraturadas entre as zonas civilizadas, altamente gentrificadas, e as zonas dos guetos, chamadas zonas selvagens, da violência, da droga, da criminalidade. Isso é o que vai acontecer, a degradação da inner city, ou seja, do downtown, que não é gentrificado, é a consequência deste modelo. Ou seja, um modelo que assenta no aprofundamento das desigualdades sociais vai inscrever-se territorialmente na cidade com o aumento da desigualdade territorial. E, portanto, a ideia do acesso e do direito à cidade vai ser altamente comprometida nesta altura. E é curioso porque é nesta altura, final dos anos 60, um pouco antes, digamos, que um grande filósofo e sociólogo francês, Henri Lefebvre, desenvolve um conceito fundamental, que é o conceito do direito à cidade. Portanto, a ideia de que as pessoas têm que ter um direito à cidade. E vai trabalhar esse conceito que depois, por acaso, no Brasil é onde ele vai ser mais desenvolvido. Toda uma reforma urbana, todo o movimento urbano que assente na ideia do direito à cidade do Henri Lefebvre. E, aliás, enfim, uma doutoranda nossa, a Eva Schweka, vai defender a sua tese de doutoramento em julho, aqui, proximamente, exatamente sobre o direito à cidade, com estudos de caso do Brasil. E, portanto, é nesta altura em que o direito à cidade começa a ser uma reivindicação das classes populares, que simultaneamente o capitalismo, na sua forma neoliberal, procura apropriar-se da cidade e do espaço. E por isso ele precisa de privatizar os espaços. Por exemplo, precisa de segmentar a cidade.
E para isso ela precisa de criar duas cidades dentro das mesmas cidades. Portanto, as cidades passam a ser, no fundo, um micro-estado dual, com formas de convivência, com formas de vida completamente opostas dentro do mesmo espaço. E é aí que vão surgir os fenómenos que alguns de vós, agora que os que se dedicam a este tema, conhecem, que é, por exemplo, o fenómeno das cidades globais. Aqui a nossa colega Saskia Sassen, depois vai escrever um livro muito importante sobre cidades globais, onde, aliás, se inclui São Paulo, e também está Londres, e Nova Iorque, e Paris, Tóquio, etc. E depois muitas outras cidades. O que é que são as cidades globais? São aquelas cidades que ocupam lugares estratégicos nestas transações, nestes fluxos internacionais financeiros, que o neoliberalismo vai criar. À medida que se aprofunda a globalização, as interações, os fluxos financeiros, os fluxos políticos, passam, obviamente, a ser internacionalizados e não vão para todos os sítios, vão para certas cidades. E essas cidades são cidades que ficam viradas para o capital estrangeiro, que vivam viradas para a economia global, mas divorciam-se daqueles que vivem na cidade. Eu tenho uma análise muito interessante da Avenida Paulista para mostrar que a Avenida Paulista tem mais relações com Nova Iorque, com Tóquio. Por exemplo, o consumo de banda da internet do que tem, por exemplo, obviamente, com as ruas contíguas à Avenida Paulista. A Avenida Paulista está muito distante das cidades contíguas e está muito próxima de todas as grandes outras cidades. O típico das cidades globais é isto. Desfoca exatamente a sua atenção do seu território porque as desterritorializa, de alguma maneira. E as vira, portanto, para um mecanismo de mercado global e de capitalismo global, todo ele nesse sentido. Bem, tem que ver que isto que tem um impacto nas cidades não é apenas nas cidades. Tem que ver que é a lógica neoliberal que está a impor-se nas cidades por cima dos países. E ela, onde o país onde ela é a primeira vez imposta com toda a violência, é no Chile, a partir de 1973, exatamente, com a mesma receita que dois anos depois é aplicada em Nova Iorque. A receita dos Chicago Boys, que depois da entrada do Pinochet vão aplicar, ou seja, privatizar todos os espaços públicos, liberalizar a economia, orientar a economia para a exportação, não pôr nenhuma barreira à exportação dos lucros das empresas, é o mesmo modelo que vai ser aplicado. E esse modelo tem uma grande consistência até hoje. É um modelo que vai ser aplicado a partir de 2023 por Paul Bremer. Paul Bremer, como sabe, foi o governador colonial, o primeiro governador colonial do Iraque, depois da invasão do Iraque. E Paul Bremer vai escrever-se, que é uma coisa notável, vocês conhecerem isto, porque são 70 ou 80 medidas de gestão do país e da cidade de Bagdad. Lembra-se do Ibn Khaldun a falar da destruição de Bagdad de 1250. É interessante ver como é que uma cidade é arrasada no século XIII, é arrasada no século XXI, e qual é a receita? É uma receita de uma outra cultura que surge, que já não é cultura do espaço público, não é cultura da religião islâmica, não é cultura da tradição cultural daquela cidade, que entretanto foi reconstruída, mas é a cultura dos espaços privados, da liberalização, da nenhuma barreira ao investimento estrangeiro. São 70 ou 80 medidas que Paul Bremer, como governador do Iraque, proclama e promulga individualmente, como governador, como rei, digamos assim, e que são medidas cuja característica é esta, que são constitucionais. Isto é, quem vier depois não os pode mudar. E não os mudaram, de facto. Continuam hoje aí. Portanto, é um modelo consistente que se aplica nas cidades, mas se aplica, obviamente, nos países e aplica-se, obviamente, por todo o lado. Portanto, esta ideia do neoliberalismo como sendo e produzindo uma segmentação, uma polarização enorme das cidades, é algo para o qual nós devemos chamar a atenção. E aqui, realmente, é também importante ver, porque isto significa uma desvirtuação de praticamente de tudo o que era a cidade, mesmo ainda no século XIX. Por exemplo, se vocês virem, analisarem a obra do Tocqueville, A Democracia na América, Tocqueville faz uma diferença, uma distinção total entre o cidadão e o indivíduo. O cidadão
é o habitante da cidade que cuida da cidade, que se compromete com a cidade, que tem direito à cidade, que trabalha, colabora e participa democraticamente na cidade. O indivíduo privado, aquele que não se preocupa com a cidade, não é verdadeiramente um cidadão. E, portanto, naquele tempo, o que Tocqueville está maravilhado é como é que, na América de então, tanta gente que vive na cidade não é realmente um indivíduo, é um cidadão. Está comprometido com a construção da sua cidade. Mas é evidente que isto é algo que vai passar, e vai passar exatamente com a onda avassaladora do neoliberalismo, e que vai correr por todas as cidades. E isso é que nós temos vindo a assistir, na medida em que vai ter uma outra consequência que é muito importante reter aqui. É uma consequência das relações internacionais. É que o neoliberalismo ataca, começou, como sabem, como a gente tem vindo muitas vezes a dizer, o Estado é predador, o Estado é ineficiente, o Estado é corrupto, etc. E é nesta crítica ao Estado que começam a surgir outros atores internacionais ao lado do Estado. E as cidades são um deles. As cidades são hoje atores internacionais. Nós temos, por exemplo, no Fórum Social Mundial, à sombra dele, criou-se o Fórum das Autoridades Locais. Há associações mundiais de cidades. E estas cidades são hoje um centro de poder nas relações internacionais, com redes que têm realmente um significado. E como tudo nas sociedades capitalistas é realmente contraditório, há por vezes um lado luminoso nesta emergência das cidades. E aqui é algo que é muito interessante trazer à colação. Por exemplo, a ideia da cidade-santuário, cidade-refúgio. É hoje um conceito fundamental para entender a dinâmica contraditória das nossas sociedades, é como certas cidades estão a limitar a sua lealdade ao próprio Estado, não cumprindo todas as determinações do Estado. Por exemplo, nos Estados Unidos hoje, há 500 jurisdições entre Estados e cidades, sobretudo cidades, que se opõem às leis do trânsito da imigração. Portanto, no âmbito da cidade, não aplicam as leis de trânsito. Por exemplo, na Califórnia, muitas cidades têm decisões municipais de que as suas autoridades locais não devem colaborar com as autoridades federais para deportar gente, para identificar imigrantes não documentados, a fim de evitar a separação das famílias, a fim de evitar a deportação. Ou seja, a cidade-refúgio, a cidade-santuário, também começa a ser um ator internacional de resistência. Portanto, como sempre, e eu apelo sempre à complexidade, é que não é ver agora a cidade só como a cidade neoliberal, ela está aí, mas cria fenómenos de resistência novos. E os fenómenos de resistência novos é este protagonismo das cidades e dos cidadãos para poderem impor uma lógica. Isto não é de agora, é bem de anos. Por exemplo, na Inglaterra, as cidades livres de energia nuclear, por exemplo. Um outro movimento de cidades para poderem fazer uma confrontação com a política do Estado, por exemplo, quando ele queria impor energia nuclear, as cidades que se recusam, que nos seus perímetros se consuma ou haja energia nuclear. Ou na Irlanda e na Inglaterra, a mesma ideia da proteção em relação aos imigrantes e aos refugiados. É uma coisa que vem de longe, é uma coisa que vem de longe. Aliás, o Antigo Testamento, no Livro dos Números, tem também a ideia da seleção das 6 cidades-refúgio, que serão cidades onde todos serão protegidos. Mas fora delas, a violência será total. Portanto, há uma ideia de santuário, de cidade, que vem muito antiga e que agora se reproduz sobre esta forma. Que, aliás, durante algum tempo não era a cidade, era a igreja. Quando o imperador Teodósio é convertido ao cristianismo, ele dá o direito de santuário às igrejas. É uma ideia que ainda hoje permanece em alguns países. Isto é, a polícia não entra na igreja. Quem está foragido da justiça pode acolher-se numa igreja. Aliás, isto tem acontecido muitas vezes hoje em dia, nos Estados Unidos, na Europa. Portanto, a ideia do santuário, a ideia do refúgio, lugares, portanto, estão fora da dominação. No momento em que as cidades começam a ter esse papel, digamos, mais protagónico, que aproveitam, digamos, da decadência, da crise do próprio Estado-nação, é aí que se começa a afirmar
efetivamente, uma nova forma de dominação. E é também aí que, de alguma maneira, nós vamos ver, inclusive, as relações diferentes do patriarcado. Quando nós organizámos o Fórum das Autoridades Locais em África, primeiro em Dakar, foi uma surpresa para muita gente, que toda a gente tinha a ideia de que os líderes africanos são todos homens, etc. Quando nós organizamos o Fórum de Autoridades Locais em África, grande parte dos líderes municipais em África são mulheres. E, portanto, a estrutura do poder ao nível das municipalidades era diferente daquele que tinha sido veiculado pelo Estado. Portanto, eu acho que as cidades hoje, esta forma de capitalismo neoliberal tem vindo a conduzir a um fenómeno que já vamos analisar com mais atenção, as consequências desta linha abissal de exclusões radicais que se estabelece na cidade. E obviamente que não é produto apenas do capitalismo, é também do colonialismo e é também do patriarcado. No que respeita ao colonialismo, é evidente que é muito fácil de ver hoje toda a crise dos imigrantes, dos refugiados, é algo com uma presença, como temos aqui analisado, do racismo nas nossas sociedades, a questão da xenofobia, a questão da islamofobia, tudo o que ocorre da linha abissal, como a gente costuma falar, ocorre nas cidades hoje, praticamente. Nas cidades europeias, nas cidades latino-americanas, com muita força também no campo, obviamente. Mas é nas cidades onde estes fenómenos hoje têm uma grande incidência. E as cidades hoje, efetivamente, competem entre si para ter um lado claro, obviamente, um lado da competição, um lado do outro. Até o património hoje é uma indústria fundamental para poder atrair, obviamente, populações, mas é simultaneamente também onde nós vamos encontrar o lado mais negro, digamos, mais escuro, desculpa, das exclusões nas nossas sociedades. Vejamos, pois, agora, se a sociedade neoliberal é uma cidade de grande violência, devido à questão do apartheid social. A violência urbana é hoje um fenómeno que tem vindo a ser analisado muitas vezes. Aliás, nós no SES temos uma reflexão muito aprofundada desse tema e dois colegas nossos, a Tatiana Moura e o José Manuel Pureza, desenvolveram inclusive um conceito de novíssimas guerras. O conceito de nova guerra é um conceito de Mary Caldor, é um conceito de uma grande socióloga da guerra da LSI na Inglaterra, que desenvolve o conceito de que as guerras estavam a ser reguladas. E, portanto, a nova guerra é uma guerra muitas vezes privatizada, é uma guerra conduzida por mercenários, é uma guerra onde não morrem os soldados, mas morrem gente inocente, civis, todas as ideias de guerras não declaradas, guerras irregulares. E o Pureza e a Tatiana desenvolvem o conceito das novíssimas guerras. As novíssimas guerras são guerras que disputam territórios dentro das cidades, com uma grande concentração bélica, com uma grande concentração de armas, que transformam as cidades em campos de batalha e lutas territoriais. E isso nós encontramos em muitas cidades da América Latina, por exemplo, e não só. Temos hoje esse fenómeno das tais novíssimas guerras. E o que significam essas novíssimas guerras? As novíssimas guerras mostram que a violência hoje tem três caras que nós temos que analisar realmente com bastante detenção. A primeira cara é a violência física. É a morte, o assassinato, o homicídio. É, obviamente tudo isso que é muito claro e é óbvio, digamos assim, não precisa de muita análise. Mas depois há a violência estrutural. São as contradições e os conflitos que estão por detrás da violência física. São conflitos e contradições que se concentram nas cidades e que levam às tais novíssimas guerras. E depois há a violência cultural, que é a violência assente nas percepções, nas representações e na própria cultura de violência urbana. E, portanto, esta tríplice dimensão da violência é hoje o que está a dar a expressão do apartheid social nas nossas cidades. E nós temos que o entender de uma maneira, digo eu, bastante mais, talvez, complexa, porque o privado e o público, o legal e o ilegal, o institucional e o não institucional, misturam-se cada vez mais nestas novíssimas guerras. Estas novíssimas guerras
de violência urbana têm no seu pressuposto uma linha à missão da exclusão, mas têm também a dificuldade de a definir. Talvez a metáfora mais interessante, tragicamente interessante, eu diria, para definir hoje a dimensão da insegurança que resulta da exclusão por via de violência é a metáfora da bala perdida. Recentes pesquisas no Rio de Janeiro, por exemplo, mostram que 36% dos cariocas têm medo de ser vítimas de uma bala perdida. A bala perdida, na definição que os próprios agentes da violência lhes dão, é a bala que não obedece ao gatilho. E a bala perdida, há um estudo de uma colega antropóloga norte-americana que fez trabalho de campo no Rio, nas favelas e também nas zonas de classe média, para tentar mostrar o que era, como é que era representada a bala perdida. A bala perdida é o paroxismo do incontrolável, do imprevisível, da insegurança. Porque é algo que pode transformar a vida em morte, a tranquilidade em violência, o sossego em caos, de uma maneira que é absolutamente imprevisível, incontrolável. Ela é o paroxismo da insegurança. Agora, como é que essa insegurança é vivida? Depende de que lado está. Se estamos do lado da linha abissal, isto é, do lado da sociabilidade colonial na cidade, dos que são radicalmente excluídos, fundamentalmente pela sua raça, para eles a bala perdida é fundamentalmente um problema do narcotráfico e da violência policial, que aparecem extremamente ligados um ao outro nas representações. Praticamente o mesmo, duas facetas da mesma moeda, duas faces da mesma moeda. Não? Para as classes médias do Rio, a bala perdida cria insegurança, mas fundamentalmente pela ideia de que a exposição à violência é desigual. Isto é, nós temos que nos proteger, porque a bala perdida mostra que os níveis de insegurança são maiores do que aquilo que a gente pode imaginar. E, portanto, existe uma defesa acrescida. Portanto, enquanto a bala perdida para uma classe instalada, digamos, nos bons lados do Rio de Janeiro, é fundamentalmente uma metáfora da necessidade de uma defesa acrescida contra a insegurança, do outro lado é ter que conviver com o narcotráfico e com a violência policial no seu cotidiano. E, portanto, viver com, não viver defendendo-se, mas vivendo com, porque não há possibilidade de se defender numa bala perdida. Não há possibilidade de se defender. Enquanto houver balas, há balas perdidas. Portanto, esta ideia de que há gente totalmente exposta à bala perdida e gente que se pode defender da bala perdida é o que está a levar ao paroxismo da segurança, à proteção da segurança, à segmentação acrescida das cidades. E como é que ela se faz? Querendo tréguas. Mas a trégua é a separação entre aqueles que criam insegurança e aqueles que se podem proteger da insegurança. Essa trégua, obviamente, trata da violência física. Ela faz uma trégua na violência física, mas não toca na violência estrutural nem na violência cultural. Por contrário, aprofunda-se, porque cria todo o estereótipo acerca dos agentes violentos que criam exatamente toda essa insegurança. Portanto, ela projeta uma ideia de insegurança que vitimiza e sobrevitimiza exatamente aqueles que estão do outro lado da linha. Esta trégua é feita, obviamente, por duas maneiras. A maneira fundamental, obviamente, é a proteção policial, são as polícias privadas, são os condomínios fechados, e a especulação imobiliária. A especulação imobiliária tem sido um grande fator de segmentação da cidade, porque, obviamente, pela valorização dos terrenos, pela construção das as regras de construção urbana, pelas leis urbanísticas, nós vamos afastando de certas zonas as pessoas indesejáveis. E, portanto, nós temos neste momento uma linha abissal que entra muito nas representações das pessoas e condiciona as políticas públicas, mas que é relativamente caótica, isto é,
não é possível definir, é quase uma linha fratal. Eu não sei se vocês conseguem ver isto. Tentem ver uma linha abissal que defende as zonas seguras das zonas inseguras através de checkpoints. Quer dizer, imaginem que é hoje a fronteira entre a Palestina e Israel. Há checkpoints, ou seja, passagens. Pode-se passar da Palestina para Israel e vice-versa. Imaginem checkpoints invisíveis nas cidades. E elas hoje existem. Por exemplo, há checkpoints para entrar na praia de Copacabana, por exemplo. Nem sempre são totalmente identificados. Mas quem é vítima do racismo sabe onde é que o checkpoint está. E, portanto, isto é pontos onde a zona protegida intensifica a sua proteção contra aqueles que podem perturbar a sua segurança. Mas que é fundamentalmente para este jogo que o checkpoint não esteja territorializado. Porque se o checkpoint está territorializado, avisa quem quer passar. Ou orienta as suas ações para o checkpoint, para o ponto de contacto entre a zona civilizada e a zona selvagem. Portanto, o ideal é mobilizar, é mexer e mudar os checkpoints todo o tempo, para criar caos na mente das pessoas. As pessoas nunca sabem até onde podem ir. Até aí é seguro, agora já não é seguro. Isto acontece, quer quem está do lado metropolitano, mas esse pode-se defender, quem está do lado colonial, aquele que pode ser vítima de uma agressão surpreendente a cada dia. Portanto, a ideia de uma linha abissal que tem muitos checkpoints, mas esses checkpoints, esses pontos de contacto, têm que ser relativamente caóticos, criam caos na cabeça das pessoas. E, portanto, o checkpoint é o outro lado da mala perdida. É não saber até onde se pode ir. É onde se não saber onde é seguro estar e não é seguro estar. Onde se está no lugar e onde está fora do lugar. Quais são as probabilidades de ser apanhado, de ser intervencionado por uma política, por uma intervenção policial ou militar ou não. Esta ideia de caos urbano é hoje, talvez para mim, o que define melhor o apartheid social dentro das cidades. Portanto, é algo que é extremamente violento, porque as regras da própria violência não são bem conhecidas. Elas existem desta forma, sob, eu diria, sob essa metáfora da bala perdida, que tem sempre um destinatário, mas que à partida não sabe qual é. Mas obviamente são aqueles que estão desigualmente expostos a este tipo de violência. Portanto, eu penso que as sociedades hoje têm exatamente, isto pode-nos dizer alguma coisa sobre os modos de dominação, se realmente é verdade o que nós temos vindo a dizer, que a conjunção entre capitalismo, colonialismo e patriarcado está a agravar-se neste momento devido ao ciclo global reacionário que a gente vê, porque uma certa ausência de alternativas, uma certa ausência de políticas alternativas, de alguma maneira as cidades estão a expressar essa violência como nunca. Quando falamos dos homicídios do Brasil em 2016, que foram superiores à Síria, apesar da Síria estar em guerra e o Brasil estar em paz, grande parte, esmagadora maioria desses homicídios não foi no campo, de facto, foi nas cidades. Portanto, um campo de batalha não conhecido, com regras que também não são de maneira nenhuma conhecidas. Portanto, é esta ideia de caos urbano que, obviamente, tem que ser vista do ponto de vista das epistemologias do Sul, que reflete sempre a nossa preocupação, como tem visto nas aulas anteriores, é que eu tenho que analisar os direitos a partir da perspectiva de quem os não tem. Eu tenho que analisar o que é a democracia a partir daquele que não tem acesso mínimo à democracia. Os direitos humanos daqueles que não têm direitos humanos. O direito à cidade a partir daqueles que não têm. Vivem na cidade sem ter direito à cidade. E, portanto, eu acho que é aqui que nós podemos começar a ver o que é que pode ser uma cidade pós-abissal. Como sabeis, portanto, na nossa linguagem, obviamente que as cidades são abissais. O que eu estive a falar agora é da construção neoliberal da cidade abissal, porque é uma cidade
neoliberal, é colonial e é patriarcal, aqueles casos que eu vos tenho contado de mulher que está num restaurante e que tem os seus direitos como trabalhadora, mas depois vai para casa e pode ser vítima de violência e aí não tem direitos, aí passou a linha à missão, tudo isto ocorre na cidade. Tudo isto ocorre nas ruas e nas casas da cidade. Portanto, a passagem da metropolitanidade para a colonialidade ocorre nos territórios, estes territórios são os territórios da cidade. Portanto, é bom que a gente tenha isso em mente. E, portanto, se nós queremos construir uma epistemologia pós-abissal, um conhecimento pós-abissal, uma política pós-abissal, nós temos que começar também por pensar o que é uma cidade pós-abissal. E é isso que eu vos quero refletir um pouco sobre o que é uma sociedade pós-abissal. Naturalmente, a cidade pós-abissal, não, penso eu que não leva muito tempo para vocês identificarem comigo o que é a cidade pós-abissal, agora, depois destas aulas todas. A cidade pós-abissal é a cidade que, antes de mais, reconhece que é uma linha abissal. E nem todas as cidades reconhecem isso. As cidades evitam, aliás, reconhecer isso para a tal competição internacional, que tem a ver exatamente com o modo como as sociedades atraem investimentos, como as cidades podem continuar a ter os seus carnavais. Uma cidade não pode denunciar e afirmar a sua linha abissal, porque isso pode atrair, pode recolher, por exemplo, turistas, ou ter uma crise na própria dimensão de financiamento urbano. E, portanto, há uma política de ocultação da linha abissal. A cidade pós-abissal é a cidade parte da ideia de que é preciso denunciar a existência de uma linha abissal. É, portanto, é aquela parte de uma sociologia das ausências. Quais são os espaços não urbanos dentro do urbano? Quais são os espaços selvagens dentro de uma cidade que é o cúmulo da civilização? É aquilo que não está, ou que está a ser produzido como não existente dentro da própria cidade, mas que é constitutivo da própria cidade. Essa denúncia é muito importante, porque essa vai nos permitir o quê? Dar visibilidade a quem vive no lado da sociabilidade colonial e tentar fazer um resgate, tentar fazer um reconhecimento das vivências, das aspirações, das preocupações do outro lado da linha. O outro lado da linha não é um lado róseo, é um lado de violência também. O que nós temos que ver é se a descolonização, a desmercantilização do espaço não tem que ter duas dimensões, na sociabilidade metropolitana e uma outra dimensão na sociabilidade colonial. Porque as formas de organização hoje são formas de organização completamente atípicas. O lado colonial está muitas vezes fora do controle do Estado. Muitas das favelas do Rio hoje, significativamente, não estão sob o controle efetivo do Estado. Nós vamos, no dia 15, ter a tal PMS na favela da Maré. Sabemos que na favela da Maré, de onde era a Maria Franco, há realmente toda uma estrutura de poder, numa conivência extremamente complexa entre o poder político, o poder policial e o poder ilegal do narcotráfico. Ele está extremamente ligado e é muito difícil distingui-lo e distanciá-lo. Mas quem vive e quem quer ser protegido, obviamente, tem que saber quem é que tem poder naquele momento. Por exemplo, se quiserem saber, nós, para organizarmos esta UPMS, esta Oficina da Universidade Popular dos Movimentos Sociais, temos que saber precisamente a quem vamos pedir proteção. E nem pensem que é sempre a polícia. Portanto, isto mostra que quem está no terreno sabe quem protege e que tipo de proteção é que lhe dá, porque é uma proteção a um custíssimo, a um preço altíssimo de insegurança, de violência. Portanto, não é um lado romântico o outro lado. É um lado de violência colonial. E, portanto, é um lado que tem que ser ele próprio trabalhado com as políticas pós-abissais para destruir as estruturas de poder paralelo que se criaram nesses espaços. Isso obriga, naturalmente, a toda uma política urbana do tipo novo. E essa política de tipo urbano tem que criar, exatamente, prefigurações do futuro dentro da sociedade. A cidade
Pós-Abissal hoje em dia é uma cidade utópica. É uma cidade contracorrente. É uma cidade, e eu estou a pensar em algumas, alguns dos trabalhos que nós temos vindo a reunir dentro do Fórum Social Mundial, onde, por exemplo, se vão valorizar economias não capitalistas, economias cooperativas, onde são fundamentais os pontos de cultura da juventude marginalizada, onde a juventude que está na droga cria e é lhes dada a possibilidade de ter os seus estúdios de rap, os seus estúdios de música, ou poder fazer a sua arte de rua. É através de um resgate que nós chamamos uma sociologia das emergências. É fazer emergir nessa forma de sociedade colonial toda a potencialidade emancipatória que existe aí. E, portanto, recusar a ideia de que os jovens são bandidos, que os jovens são assim, porque os jovens estão apenas, muitas vezes, numa defesa, ou estão perante situações de insegurança abissais, de precariedade total, e que precisam, obviamente, também das suas oportunidades. Se elas não existem no plano legal, elas têm que existir no plano ilegal, no plano criminal. E, portanto, é uma busca, uma luta entre a criação de alternativas. Ou alternativas emancipatórias, ou alternativas repressivas, de violência, de espiral da violência. E é nisso que nós estamos. Essa luta no terreno é uma luta, por vezes, fraticida. São associações de moradores, organizações não-governamentais, que estão a tentar resgatar os jovens e, simultaneamente, quando se sai da reunião, os jovens estão a ser recrutados para o crime organizado. E quem é que dá mais? E quem é que dá mais condições a um jovem hoje em dia? Quem tem condições de dar mais condições a um jovem? Nós temos que partir de que quem está do outro lado da linha não está em condições de distinguir entre o legal e o ilegal. Porque o legal atua sempre contra ele ou contra ela. E, portanto, o ilegal está banalizado. Porque a vítima é sempre, ele vê-se sempre como objeto, digamos, anárquico de violência caótica. E, portanto, é aquilo que eu digo, está para além do legal e do ilegal, está na zona do que eu chamo o ilegal. Para muito jovem, vivendo do lado a lado da linha abissal, o conceito que nós podemos ter para definir a representação que ele tem do Estado e do direito é uma concepção ilegal. Não distingue necessariamente entre o legal e o ilegal, porque a sua prática de vida não lhe permite fazer essa distinção. Porque é vítima, normalmente, caótica. E aquele que luta pela legalidade é aquele que é mais vítima, por vezes, de atuações ilegais da polícia ou ilegais da polícia. Portanto, eu penso que é na construção de alternativas de vida, alternativas económicas, alternativas políticas. Por exemplo, hoje, em muitas cidades, a parte mais pujante de formas de democracia participativa, de orçamento participativo, é nas zonas marginalizadas, é nas zonas excluídas, é nas chamadas zonas selvagens. É aí que nós estamos a assistir a mutirões, é aí que nós estamos a assistir a trabalho coletivo, é aí que estamos a assistir à criação de cooperativas. Ainda há pouco tempo aqui em Espanha causou um escândalo extraordinário, um jovem líder, de que vocês todos vão ouvir falar no futuro, que é o Nacho Levy, que é editor de uma revista de uma favela, de uma grande zona barrial, favela de Buenos Aires, que é Zabaleta, que chama-se a Garganta Poderosa. E se vocês forem ao Google já podem ver o Nacho, que esteve aliás connosco no Fórum Social Mundial. E é exatamente, se vocês virem como é que se produziu a revista, como é que se produziram os serviços naquela grande bairro, naquela grande favela da Zabaleta, onde ele vive, é realmente através do trabalho cooperativo, de formas de sociabilidade anticapitalistas, que vão construir uma sociabilidade diferente. E, portanto, é exatamente a atenção a estas sociabilidades alternativas, às outras economias, às outras democracias, que pode estar nesta zona de exclusão o resgate pós-abissal. E aqui, como vocês podem saber, certamente, na aula seguinte a gente vai ver com mais detalhe, a arte tem um papel fundamental. A arte urbana hoje é o grande descodificador da linha abissal.
Os artistas são quem melhor identifica a minha ambição na cidade. Identificam-me pelo rap, identificam-me pelos murais, pelos grafites, identificam-me por todas as formas de teatro do oprimido, teatro urbano, pela poesia. Identificam muito bem e, ao mesmo tempo que o identificam, mostram uma forma de sociabilidade e uma produção diferente da cidade. Ou seja, o que é uma cidade pós-abissal? É uma cidade onde a pluralidade entre produção e consumo é substituída por formas alternativas de produção. Há uma produção capitalista de cidade e há uma produção solidária, não capitalista, coletiva, cooperativa, recíproca, relacional, de economia. É onde se pode criar uma forma alternativa de propriedade. Por exemplo, a propriedade comunal, se eu analisar no caso desta Zabaleta, como é que se constrói a propriedade comunal, como é que não há propriamente uma propriedade individual para além dos barracos, e como é que toda a propriedade organizada comunalmente, lembra-me muito do meu estudo na favela de Jacarezinho, em 1970. E se verem o direito dos oprimidos, o meu texto no meu estudo nessa altura, realmente eu fico espantado como há coisas que, sempre que há um grupo organizado no sentido de produzir uma sociedade pós-abissal, não inventa muita coisa. O que eu vejo é o seguinte: entre 1970, quando eu, por exemplo, estudei as favelas do Rio de Janeiro e vivi numa delas, nós não temos o fenómeno do narcotráfico, não há narcotraficantes de maneira nenhuma com essa dimensão. Há trabalho político clandestino, há organização paralela, porque estamos em plena ditadura, há as associações de moradores, há a rede jurídica paralela dentro da favela, há um bloqueio total da polícia que não sabe o que se passa porque as pessoas trocam as voltas para nunca identificarem quem comete o quê, e cria-se realmente uma sociedade alternativa. Nos anos seguintes, depois realmente da democratização, tem que ser assim, é nessa altura que o narcotráfico entra com grande força nas favelas do Brasil e nas favelas da América Latina. No caso da América Central, é fundamentalmente nas guerras civis que houve na Guatemala e que houve também nas Honduras e em Salvador. É aí que se começa a ver o crime organizado e ele toma conta da sociabilidade colonial e passa a ser um poder paralelo, tão violento quanto o poder oficial. Como é que se destrói esta ideia ao espelho? O poder paralelo criminoso é ao espelho o poder policial repressivo do outro lado. E as populações são apanhadas entre dois poderes igualmente violentos, um que se diz legal, outro que se diz ilegal, mas eles têm que obedecer aos dois, porque são punidos arbitrariamente pelos dois. É através de uma organização paralela de base, é isso que eu vos falava do Donato Levi. Quando começam a surgir atores políticos locais que começam a resgatar novas formas de economia, novas formas de democracia participativa dentro destes espaços, começam-se a criar formas de paz democrática. Isto é, formas de paz que não visam apenas suspender a violência física, mas visam também diminuir a violência estrutural e destruir a violência cultural. Só assim é que eu entendo, por exemplo, o Museu da Maré. O que é o Museu da Maré? O Museu da Maré é um espaço, exatamente, e aconselho-vos todos a visitar o Museu da Maré, porque é um museu muito interessante. Como eu costumo dizer, é um museu insurgente, por uma simples razão, é o único museu que eu conheço que não foi feito com objetos roubados. Todos os museus são praticamente, os museus da Europa, pelo menos, são todos objetos roubados. Este não é, são objetos da favela, são objetos das pessoas que lá vivem, que desde os tempos, que aliás que eu visitei nos anos 70, os mais velhos foram juntando para o ferro de engomar, como é que se fazia isto, como é que se fazia aquilo, e hoje o museu é um museu, a comunidade a tomar consciência de si, da sua vivência alternativa, como é que se organizava a vida coletiva, como é que se produziam, por exemplo, a cachaça em plena ilegalidade dentro da favela. Ou seja, a comunidade a representar o mundo como próprio. O grande problema das epistemologias do Norte é que não permite aos excluídos representar o mundo como seu. Eles só podem representar o mundo como consumidores.
E, portanto, o mito é o centro comercial. O contrário do centro comercial é o Museu da Maré. São as economias cooperativas. São as formas de agregada poderosa. São todas essas formas não capitalistas, não patriarcais e não coloniais que estão a emerger. Se, se virem com detalhe como é que se constrói uma revista, a partir da base, com uma paridade total, não apenas de homem e mulher, mas de perspectivas dentro, feministas dentro da revista, vocês começam a ver como é que do outro lado da linha começa a surgir uma emergência de uma forma de sociabilidade completamente distinta. E, portanto, é aí que se começa a vencer os atores violentos, sejam os policiais, sejam os narcotraficantes. Isso é um espaço extremamente difícil de estabelecer, mas é possível. É possível fazer-se. Portanto, eu acho que nós temos que caminhar cada vez mais para essa sociedade, essa cidade pós-abissão, que para os planeadores urbanos seria fundamental que eles valorizassem todas as formas de arte excluídas dentro da cidade. As nossas cidades são basicamente assentes na competição da indústria cultural, na arte canonizada, nos grandes festivais, promovidos comercialmente por grandes empresas a nível mundial que apresentam os seus artistas em todo o lado. E os locais? A sua criatividade local, a sua arte, os seus pontos de cultura, os seus rappers, os seus grafiteiros, os seus bairros, os seus saraus da periferia. A cidade tem que trazer toda essa riqueza extraordinária ao de cima. E nós hoje temos algumas cidades, por exemplo, sei que até cidades que não estão necessariamente governadas por partidos de esquerda, mas onde há um esforço, estou com muita curiosidade, por exemplo, a acompanhar o que está a passar em Belo Horizonte, porque não é um governo de esquerda em Belo Horizonte, município, mas o secretário da Cultura é o Juca Ferreira, que, como sabem, foi ministro da Cultura da Dilma. E, portanto, está por aquilo, eu visitou-nos recentemente, isto é para contar de como é que se está realmente a tentar resgatar todas essas formas de cultura marginalizadas, excluídas, e a trazê-las para a cidade. Já combinámos, aliás, um encontro em Belo Horizonte, que tem um grande centro de referência de juventude, um centro muito grande, um espaço que está a ser ocupado exatamente por estas populações que não têm tido, obviamente, o crédito de serem artistas, porque não são artistas reconhecidos como tal. Portanto, eu penso que há aqui, através disto, a emergência de uma sociologia das emergências, digamos assim, que pode dar, levar a uma sociedade pós-abissal. Portanto, não é propriamente uma aposta garantida. Eu penso que se tudo continuar como está, provavelmente é uma aposta extremamente arriscada, porque realmente à medida que o poder se transforma cada vez mais agressivo, estas formas de vida de emergência não capitalista, não colonialista e não patriarcal tornam-se cada vez mais difíceis, mas o que eu vejo no terreno é que sempre que estamos a cair no pessimismo surge imediatamente uma alternativa, surge a notícia de que alguém está a fazer, no meio da guerra, no meio da violência, está a fazer a paz, isto é, está a contrariar a bala perdida. Eu penso que neste momento, mentalmente, uma cidade pós-abissal é uma cidade que luta contra a bala perdida. E, portanto, para isso é preciso lutar contra as balas, todas, perdidas e não perdidas. E é essa exatamente a cultura da paz que pode trazer uma paz democrática nas cidades. Os artistas realmente têm essa grande capacidade de fazer, mas naturalmente os sociólogos e os cientistas sociais vão ser fundamentais. Porque, como vocês veem, a partir da nossa perspectiva, o que nós temos que fazer é começar a ver como é que a violência física está articulada com a estrutural e a cultural. Por exemplo, há uma epidemia de dengue. Qual é a culpa? De onde é que vem a culpa? Qual é o nexo de causalidade? Uma cultura das epistemologias do Norte, dos poderes dominantes do capitalismo, diz que a culpa é do mosquito. Obviamente não é do mosquito. A culpa é da falta de saneamento básico. A culpa é das condições de salubridade, a culpa é da ausência de um Serviço Nacional de Saúde, a culpa é da desigualdade social brutal. Ou seja, temos que ampliar o nexo de causalidade. E ampliando o nexo de causalidade, nós começamos a ver
como é que a violência física é apenas uma expressão da violência estrutural. E essa é que pode, de alguma maneira, também começar a abrir as cabeças contra a violência cultural, que é talvez a pior neste momento. É aquela violência que reproduz o síndrome da bala perdida a quem se pode defender a todo custo. E, portanto, a cada passo, quanto maior a insegurança, mais facilmente o outro se transforma num ser suspeito, caótico e perigoso. Portanto, a mensagem que eu vos quero deixar, nós vamos terminar a próxima aula, é exatamente com a ideia da arte. A arte, a meu entender, não é para dizer que parece uma fuga para a cultura, não. De maneira nenhuma, como sabem, a partir das epistemologias do Sul, nós não separamos a economia política dos aspectos culturais. A cultura e a economia política estão relacionados. É por isso que capitalismo, colonialismo e patriarcado estão germinados como formas de dominação, mas é evidente que a modernidade ocidental deu, ao mesmo tempo que deu uma aura à arte, retirou-lhe a eficácia social. E onde eu vejo hoje, na juventude das zonas excluídas, é a arte como arma. Uma arma de paz, uma arma de criação, uma arma de emergência, uma arma de luta. E é essa que nós temos que resgatar. Portanto, é sair da zona de sacrifício para uma zona de florescimento. Porque as cidades estão exatamente hoje condenadas a ter muitas zonas de sacrifício, que são todas as zonas onde a exclusão é abissal. Portanto, é a partir daí que eu penso que nós podemos resgatar uma cidade de tipo novo. E essa cidade de tipo novo é utópica, que é contracorrente. Mas, se nós virmos o terreno e analisarmos, vemos que está a germinar as ruínas da cidade, como em Bagdá, a Bagdá do século XIII, as ruínas são sementes. E cada vez mais nós vemos a sair das ruínas surgirem sementes. E as sementes aparecem nas revistas, nas cooperativas, nas formas associativas, no meio da maior violência. Se virmos hoje um ressurgimento da vida coletiva no Rio, é curioso, quem está fora não consegue ver, quem está dentro vê que há uma resistência interna contra a violência, quer policial, quer o narcotráfico, e ela começa a organizar-se. E é nessa emergência que nós podemos construir uma cidade pós-abissão. Obrigado.